Fala galera, beleza? Meu nome é Felipe, mais conhecido pela galera aí como Saleiro. E eu tenho um Honda Civic Turbo, que montado pelo Sérgio, né? Sérgio Performance. E ele montou esse carro desde o zero, tudo peça forjada, tipo pistão, biela, acerto, montado full tech na injeção, né? Esse carro tem 292 cavalos de motor, 35 kg de torque. É um carro assim para uso diário, eu uso ele no dia a dia, um carro bem gostoso, assim, não é aqueles carros agressivos, tem bastante chão também, que é, tem suspensão, coilover, é, freio de CRV, então é um carro bem, bem interessante, assim, gostoso, e dá para aproveitar bem, quando você precisa ultrapassar um pouquinho mais rápido, né, então dá pra gente curtir bastante, o carro é bem legal, ele fez com um quilinho de pressão, então é um acerto bem conservador, né, dá pra gente extrair um pouquinho mais de potência do motor, mas... Para uso no dia a dia, é o tá bom assim, né? Que muita potência também pode quebrar, começa a dar problema. É um carro que já está montado há quase um ano e meio e a gente não tem muito problema assim de mecânica. Mais uma correçãozinha aqui, outra ali, né? Porque quem tem sabe como é que funciona. Não... Vira e mexe tem que ir na oficina, faz parte do dia a dia. Mas é um carro bem legal. O pessoal cuida bem do carro. Eu gosto pra caramba da oficina, o Sérgio, o Felipe, os meninos tudo aí. E é um carro bem interessante, é bem gostoso. Então, querendo ou não, isso aqui é um sonho desde de moleque, né? Aí quando você consegue, assim, conquistar, você fica até... É uma sensação de sonho realizado, né? Você olha, você fala, caramba, meu... Você meio que não acredita, entendeu? Às vezes, mas é bem legal, é isso aí. Oi, galera, tudo bem? Sou o Felipe, trabalho aqui com o Sérgio Performance já faz algum tempo. E tive a oportunidade de estar participando desse projeto aí do Honda do Felipe. Assim, é um carrinho bem diferenciado, né? É um Rondinha aí com motor D16. A gente preparou o motor aí para rodar com kit turbo, com pistão, biela forjada. A gente fez um retrabalho também de cabeçote, usar o-ring, né, para ajudar na vedação dos cilindros. Colocamos também uma polia regulável para poder fazer um ajuste do comando, enquadrar ele legalzinho. Então, aí o motor com todas essas modificações, a gente optou por usar uma turbina pequena, já que é um carro que usa no dia a dia, né? É uma 4248, a gente usa também um intercooler, né, para ajudar a refrigerar o ar aí para o motor. Esse carro é gerenciado por uma Fueltec FT400, a gente instalou e fez todo o acerto também. Teve algumas modificações também na parte de alimentação. Esse carro usa bicos ID1000 e também usa um cash tank com uma bomba independente, uma bomba externa, para ajudar aí também na alimentação, né, por segurança. O carro também usa um radiadorzinho de alumínio, né, para ajudar aí na parte de refrigeração também do motor. E além disso, ainda ficou um carro econômico. Esse carrinho aí, na média aí que o menino fez aí, faz uns 5,5, 6 km aí por litro. Então, é isso aí, galera. Mais um projetinho aí diferenciado aí pra vocês aí.